Oi, pessoal! Quanto tempo, hein? Faz muito tempo! Eu sou a cantora Silvia Torres e estou aqui novamente para a honra e glória do Senhor. Eu gostaria de estar dando aqui uma palhinha em um louvor que eu gravei há muito tempo, tem alguns anos, quando eu estive na Record News. Já tem um bom tempo. E logo, em breve, estarei gravando um videoclipe com um novo louvor aí para vocês, certo? Então vamos lembrar desse louvor que eu estive cantando lá na Record News já tem alguns anos. Vamos lá? Tu és o meu Deus, tu és o meu Deus, o Deus do impossível. Tu és o meu Deus, és o meu Deus, contigo nunca corro perigo. Não adianta eu pedir para alguém solucionar os meus problemas. Não, não, não. Porque eu bem sei que ninguém além de ti pode resolvê-los. Não adianta eu pedir para alguém solucionar os meus problemas. Porque eu bem sei que ninguém além de ti pode resolvê-los. Tu és o meu Deus, és o meu Deus, e eu te louvarei, Senhor, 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 Senhor. Tu és o meu Deus, és o meu Deus, e eu te adorarei. Eu clamo todo dia para que esteja sempre perto de mim, para que eu sinta alegria. Eu clamo todo dia para que esteja sempre perto de mim. Só contigo eu sinto alegria. Tu és o meu Deus, és o meu Deus, e eu te louvarei, Senhor, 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 Senhor. Tu és o meu Deus, és o meu Deus, e eu te adorarei. É bom demais adorar o Senhor, né? É bom demais.